Tem novidade na programação da TV Manaíra. De segunda a sexta, 6h50, eu, Cacá Barbosa, tenho um encontro com você logo depois do Datena, no Paraíba Urgente. O resumo policial e tudo o que de mais importante aconteceu na Paraíba, você fica sabendo aqui no Paraíba Urgente. 6h50 da noite na tela da nossa TV Manaíra Band. A nova imagem da Paraíba. Eu tô te esperando.